Anya gente, hoje tento muito posar. Para entender, família castadja com companheiro. Ai, a gente nos vem franga que castigo. Isso aconteceria, vamos lutar todo dia. Minha vontade é para não viver bem unido. Com humildade não te ajuda, companheiro. Amizade vale mais que dinheiro. Nós unidos não te fica mais bonito. Se bom, porque a mim também. A nós unidos é mais bonito. Bom, amigo de mim.